Bom dia, pessoal, para quem é de bom dia, e boa tarde para quem é de boa tarde, e boa noite para quem é de boa noite, tá? Tô aqui com o meu Ford Focus 2001, tá bom? Começou a aparecer um barulho chato aqui na suspensão, e esse barulho aqui, ó, ele faz mais ou menos esse barulho aqui, ó. Quando você anda, ele fica, ó, é tipo esse barulho, ó. Quando passa em qualquer buraquinho, em qualquer lombadinha, assim, algum carocinho na estrada, ele fica fazendo esse barulho. Chato, incomoda. O que é isso? Bieleta, tá? Comprei no Mercado Livre um par de bieleta, tá? Da melhor marca, né? Pra mim a melhor marca é Cofap, entendeu? Ó, Cofap, tá? Não tô fazendo propaganda. Melhor marca da Cofap, vou trocar agora. Muito simples, viu? Muito simples trocar. É só tirar a roda, né? Primeiro passo é tirar a roda. Aí soltar essas porcas que eu já soltei aqui, né? São porcas 17, tá vendo aí? Ó, deixa eu iluminar lá. Porca 17, solta elas. Caiu porque já soltei já, tá? Ó, solta as 17. Às vezes vai rodar junto se tiver estouradíssima, né? Se tiver estouradíssima, vai rodar junto. Aí você tem que ter uma chavinha além dessa, ó, tá? Ou você vai ter que, como você vai trocar mesmo, né? Essa bieleta velha que você vai tirar, você pega aqui, ó, com alicate de pressão, tá? Pega aqui e vai, aí você vai tirando a porca 17. Soltou as duas, ó. Soltou as duas, às vezes vai estar meio travado, tá? Mas é só você pegar um martelo, uma chave igual a minha aqui, ó, e dar uma batidinha, ela vai sair. Qualquer um dos dois lados, tá? Ou você pode bater em cima também, né? Opa, bater aqui, ó, bater em cima. Ela vai sair. Você puxou aqui e tirou outro lado. Muito fácil, tá? E para pôr a outra, mesmo esquema, ó. Às vezes não vai bater aqui a furação, ó. Puxa, não bateu a furação, e agora? Então você vem aqui, ó. É como um pivô. Você direciona ele para onde você quiser, ó. Ó. Para dar médio no buraco, tá? Assim, ó. No caso é esse. Ó. Bateu aqui, tá vendo? E direcionei ali, ó. Pera aí. Direcionei, pronto. Bateu também. Ó. Olha aí. Se você falar, mas é perigoso estragar a rosca e tal. Aí você faz igual eu fiz aqui, ó. Às vezes ele não, às vezes você vai colocar, ele vai bater no buraco certo. Já vai bater assim, a furação certa, entendeu? Mas se você quiser levantar, ó, faça assim igual eu fiz ali, escora ali, ó. Se você tiver um segundo macaco aí, ou tiver um cavaletezinho desse, ó, né? Eu gosto de ter essas coisas assim, bastante ferramenta. Isso é comigo mesmo, olha. Eu gosto de, não sou mecânico, viu? Não sou mecânico, mas eu gosto de ter. Então, pronto, ó. Aí vai acabar aquele barulho chato, né, na suspensão, tá? Se não tiver encaixando aqui, você pode também colocar lá e apertar, tá? Aqui, ó. Tá? Porque esqueci o nome dessa aqui, é base. Esqueci agora o nome. Bom, enfim. Aí você vai direcionar lá. Tá no lugar. Opa, escapou lá. Mas colocar as porcas 17 agora e apertar. E boa. Acabou o barulho. Acabou o trek-trek. Bacana, pessoal. Dica bacana aí pra esse barulho aí que, né, até chega a enfeiar o carro, né? O meu carro tá com esses manchas aqui, ó. Mas acho que o problema do Ford Focus tá vazando pela junta da tampa de válvula, tá? Aí ele cai ali, ó. Tá? Esses dias eu resolvi um vazamento, pode ver que tá meio seco. Tá, mas eu tenho que resolver ainda o vazamento na tampa de válvula, né, que encharca as velas ali, ok? Beleza? Então é isso, pessoal. Até mais. Tchau, tchau. Espero que a dica valeu aí.